primeira edição nesse formato só com clubes profissionais. Certo, a gente criou essa competição, teve a ideia de criar ela em 2000, pela escassez também, a falta de competições, né, de base do estado. Aí a gente teve a ideia de criar essa competição de base. As categorias sub-13, 15, 17, 20, certo. Principalmente, Marcelo, para os projetos, sabe? Certo. E os projetos, tem muitos projetos a gente em Pernambuco, e falta competições de bom nível, de alto nível, para o pessoal mostrar os seus atletas, os seus talentos, para os grandes clubes. Aí os grandes clubes também se interessaram pela falta também de competições para eles, né? No calendário da federação mesmo, só tem uma competição oficial, né? É pouco, né? Na primeira fase, os clubes jogam em seus respectivos estádios e CTs, como por exemplo o Náutico. Nos jogos de mata-mata, quem fica em primeiro lugar recebe o visitante. Tá. Aí, os jogos das semifinais e finais vão ser jogos de transmissão. A gente transmite ao vivo pela página do YouTube da Redec Competições, que é a entidade organizadora e realizadora da competição. Certo? E se o estádio de quem estiver, né, nas semifinais e finais for um estádio adequado, que dê para a gente montar toda a estrutura de transmissão, repórter de campo, você sabe como é que isso funciona muito bem, né? Aí a gente vai atender. Se não, a gente reloca para uma cidade vizinha, a gente vai ver como é que a gente pode consolidar isso, juntamente às equipes.